com o Balinho aí. Pega aí, ó. O Balinho ganhando a liberdade aí, ó. Aí, ó, equipe Peixe na Linha, ó, estreando. Pega o motorzinho elétrico. Pega a vara aí, mãe, ó. Interline. E aí, ó, guia Márcio indicando os pontos aí de Bertioga. Ó o roubarinho bonito indo embora aí, ó. Olha lá, foi embora. Olha lá, ele indo pro fundo. Pega lá, mano. Aí, equipe Peixe na Linha aí, ó. Aí, ó. Primeiro roubarinho no Camarão Escobar, ó. Tamanho aí, ó. Quase o tamanho do camarão, olha. Oxi, foi num tiro. Aí, ó, primeiro, Camarão Escobar. Agora eu vou tentar pegar o próximo e filmar, trazendo ele. Porque como era o primeiro, né, não podia perder. Valeu. Aí, ó, Maria, com seu roubarinho, ó. Vai, Maria. Roubarinho da Maria. Ai, que lasqueira. Aí, o roubarinho da Maria. Mas já tira ele aí, já são. Já faz uma imagem completa. Só segura na boca dele assim. Aí, ó. Machucou a mão, ó. Vai ter que soltar com pano. Aí, ó. Aí a Maria soltando o roubarinho dela. Vai, Maria. Vai, Maria. Olha o roubarinho dela. A Maria aí, ó. Agora pegou uma espada, ó. Roubá-lo tá meio cruel aí, ó. Acabou escapando. Espada da Maria aí, ó. Ó o barco do Márcio aí, ó. A Maria aí, ó. Agora pegou seu roubarinho, ó. Olha lá, o roubarinho da Maria aí, ó. Querendo pular, ó. Tá bom, pode tirar, mulher. Aí, ó, o roubarinho da Maria. Aí, a Maria soltando seu roubarinho, ó. Bicha. Ó. Eita, ainda pulou na hora de ir embora, hein. Isso aí, aí, mulher. Roubarinho. Escapou. Aí, ó, camarãozinho Escobar. Bateu um roubalo agora, ó. Vai até pegar a filmadora. Acabou escapando. Vamos ver se consegue filmar outra aí, ó. A Maria aí, ó. Camarão vivo, ó. As espadas não tá. Eita, o tamanho dessa onda. Ixi, Maria. Deixa eu virar o motor elétrico aqui, porque tá entrando água aqui dentro. Aí, ó, o tamanho da espadinha, ó. Ai, Maria, levanta pra cá. Traz a ponta da vara. A espadinha da Maria aí, ó. Aí, espadinha da Maria. Travou. Aí, ó. Agora vamos ver se não vai dar sorte de escapar. Pega ele aí, Maria, ó. Charutou. Aí, ó. Mostrando o Camarão Escobar aí, ó. Ô, oh, pulo do danado, hein? Meu primeiro, hein? Que eu consegui filmar. Ô, oh, beleza, hein? Olha como que charutou dentro. Aí, ó. Primeira pescaria, ó. Aí o danadinho aqui, ó. É, tá provando que é bom, hein. Aí, ó, Camarão Escobar. Vamos roubar. Aí, agora vamos soltar ele pra liberdade. Oxigenação no bicho. Se eu estiver bem descansadinha pra ir embora. Aí não quer ir embora não, grudou no meu dedo. Aí, ó, foi embora, olha lá. Aí, ó, Camarão Escobar. Mostrando que pega roubalinho. Tá bom, vamos ver se nós conseguimos pegar outra aí. Valeu.